Salve, salve, galera do Central HQs, bem-vindos a mais um vídeo de aquisições com breves resenhas. A maioria dos materiais onde eu queria junto à loja Liga HQ, a melhor comic shop do Brasil. Toda quarta-feira tem promoção no site da Liga, além da loja física na cidade de São Paulo. Tudo isso está na descrição desse vídeo. Clique e cadastre-se. Se você não é inscrito no canal, clique em se inscrever, compartilhe, comente e curta os nossos vídeos. Também favorite o site do Central HQs, que está muito legal, e curta a fanpage do canal no Facebook. Eu posto as notícias e novidades aí do mundo das HQs, além de promoções para você aliviar o seu bolso. Também clique ali no sininho, né? Ou para cá, não sei qual lado que tá, na parte superior direita do seu computador, que tem um sininho ali para você receber as notificações do canal Central HQs. Vamos começar aqui com materiais que tem, terão ou poderão ter resenhas específicas aqui no canal. Começando com 10 anos para o fim do mundo, publicação da editora Quadrinhos na CIA, do Caeto. Vai ter resenha específica desse material. Undead Man volume 3, a saga de um imortal, da editora Quadrinhópole. O Torturoso Caso do Fire Shadow, publicação da editora Quadrinhópolis. Já teve resenha específica desse quadrinho RPG, um quadrinho interativo muito bacana. Sobrenatural 2, Social Clube, do Ronaldo Barata, publicação da SESI São Paulo. Vai ter resenha específica desse material. X-Men Batalha do Átomo, da editora Panini Comics, que vai botar um fim no dilema se os X-Men originais devem permanecer no presente ou não. Shampoo, do Roger Cruz, publicação da Panini Comics em parceria com a Stout Club. Esse material ele já saiu antes por outra editora, inclusive eu tenho esse material, mas vai ter resenha específica dessa publicação agora. Agora os materiais que eu peguei somente com desconto, tanto é que já foram lançados há um bom tempo e eu fiquei só esperando ali de butuca chegar com um preço decente para poder comprar. Vamos lá então. A Floresta, da editora Devir. Carta 44, também da editora Devir. Criminosos do Sexo, volume 1 e volume 2. Mais alguns materiais interessantes. O Despertar de Cthulhu em quadrinhos, publicação da editora Draco. Temos ainda Carolina, da editora Veneta. E por fim, Primeiras Vezes, da editora Nemo. Estão vendo, é um quadrinho erótico. Vocês vão estar se perguntando, Fernando, cadê os tains aí relacionados a Guerras Secretas, que você prometeu fazer resenha, Planeta Hulk, Futuro Imperfeito? Galera, simplesmente os Correios não estão entregando. A Liga HQ, ela despachou o produto dia 29 de setembro, eu estou gravando dia 8 agora, sábado, de outubro, e nada, simplesmente não está chegando. É uma putaria isso daí, mas enfim. Agora as breves resenhas. Yokai Watch volume 2, publicação da editora Panini Comics. Eu já fiz resenha do volume 1, é uma série que é mais voltada para o público infantil. Nós temos o Nathan, que tem um relógio. Nesse relógio ele acaba absorvendo yukais, que são demônios, e esses yukais se tornam amigos dele. Então, situações do cotidiano, tal, que está acontecendo alguma coisa que está relacionada a yukais, ele acaba ajudando as pessoas muito próximas, que estão precisando do auxílio dele, ele é capaz de ver os yukais, então ele solta os demônios que estão presos dentro do seu relógio para auxiliar ele nessas situações aí mais complexas. E é uma história mais voltada, como eu disse, para o público aí mais novo, tal, uma história divertida. Inclusive agora nós temos um contador de yukais, né, quantos yukais que ele tem dentro do relógio. É uma série divertida e voltada para o público mais novinho aí. Orimonogatari, Minha História, volume 2, publicação da editora Panini Comics. Eu já fiz resenha do volume 1 e é uma série bem interessante porque traz um romance um pouco peculiar, fora daquele clichê tradicional, né, da menina que eventualmente é mais fragilizada e se apaixona pelo cara bonitão, nada disso. Nós temos o protagonista, que é o Takeo, que é esse carinha aqui. Ele está no ensino médio, mas tem 2 metros de altura, 120 quilos. O cara é muito forte, parrudo, e ele acaba se apaixonando pela Yamato. Os dois acabam namorando. Ele, o Takeo, que inclusive tem um amigo, o Suna, que é o bonitão, o cara que atrai todos os olhares das meninas. Mas esse volume aqui é dedicado a um pouco mais do relacionamento do Takeo com a Yamato e também a admiração que os homens, né, no caso a garotada ali do ensino médio, tem pelo Takeo, porque ele é um cara muito forte. Todo mundo quer ser o quê? Forte. O cara ter um porte físico a ponto de chamar a atenção.
O pessoal não é muito ali pelo lado do Suna, que seria o cara mais galã. Eles não, eles querem ser forte, demonstrar poder, né? E é muito legal toda essa exploração que a artista coloca dentro dessa história. A Yamato, que está toda apaixonada, ela vende uma imagem do namorado dela para as amigas, que é um pouco diferente do que elas esperam, né? Elas não esperam um cara, parece um gorilão fortão, nem um pouco delicado, vamos dizer assim. E é uma história muito legal, com situações bem inusitadas. Tem a questão moral ali, né? Do que é mais importante, não é o aspecto físico, mas sim a sua personalidade, a forma que você age. Uma história muito bacana, que vai focar também na relação do Takeo com o Suna, essa relação de amizade muito forte que tem os dois. Uma história bem bacana de acompanhar. Pra finalizar, Black Hawk Shooter The Game, publicação da editora Panini Comics. Esse é o volume 1, a série será concluída em apenas 2 volumes. E nessa trama, nós temos o ano de 2032. A Terra é invadida. Alguns anos se passam, quase 2 décadas aí, e a Terra está toda cometida por um caos, muitas mortes, está um terror total. E Black Hawk Shooter, ela renasce das ruínas de São Francisco e vai auxiliar os sobreviventes, aí, grupos em missões para impedir essa invasão, ou pelo menos barrar parte dela. É uma trama de aventura, tem um pouco de sci-fi com fantasia. Vou mostrar a arte para vocês. Olha só. Uma edição que eu achei bacana, divertida. Aliás, ela é baseada num game, ok? Eu já fiz a resenha de uma série relacionada a Black Hawk Shooter aqui no canal. Então, fica a dica para quem quer algo mais relacionado a um sci-fi com fantasia, magia. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Dê o seu like, curtam, compartilhem. E estamos até a próxima. Fui! So